F-Y-O. Let's kick it, girl, you my kitty dough. Take your places, man. Ai, galera, que vontade de ir lá fora, sabe? É que a gente alugou essa casa aqui na praia, mas não tem praia nenhuma por perto que eu tô vendo. Deve ser mais um pouquinho longe. Mas eu quero tomar lá um solzinho, que tal? Ai, seria uma boa ideia, né? Então tá, vamos lá. Vamos? Vamos. No chapéu? Ai, minha coroa tá caindo. Vamos. Chegamos! Agora eu acho que a gente vai sentar aqui, né? Pra relaxar um pouco. Ai, prontinho, meninas. Ai, ai, isso aqui tá ótimo. Eu tô amando. Ai, eu também, meus pezinhos no sol. E é você, amiga? Ai, eu tô muito bem. Que sol lindo. Ai, que bom. Ai, ai, galera, eu acho que eu vou deitar um pouquinho. Eita, ela dormiu. Ai, é verdade. Ai, ai. Ela disse que ia deitar e tá dormir. Ai, eu vou ficar curtindo o sol, e você? Ai, eu também. Ah, vamos começar? Vamos. Ah, ai, tô falando comigo aqui sozinha, velho. Que triste. Ai, então, né? Ah, isso aí mesmo. Nossa, que ai, que legal assistir. Nossa, que TV ruim. Isso não é uma TV, é um notebook. Ah, tá. Entendi. A gente tá na casa na praia, né? Você acha que vai ter uma TV? Nossa, tô no vaca aqui. Deixaram no vácuo, meu. Tô triste. Hã? Agora eu que vou ver TV. Ai. Aff. Tem nada pra fazer aqui, meu. Que blá blá blá, o que, menina? Eu quero sair. Ah, vou fazer alguma coisa. Ai, mas eu também. Então tá, vamos lá. Ah, Jujuquibi. Olha, ó, tem algumas mulheres lá fora. Algumas mulheres, oxe, algumas meninas. Elas estão mesmo lá fora, estão conversando. Uma tá dormindo, outra tá morrendo. Vamos lá. Eu vou pegar a escada. Oi, menino. Oi, pai. Oi, Reginaldo. Como vai? Ai, tá muito bem. Ai, eu achei. Opa, carro do ovo. Acho que eu vou lá comprar um. Espera aí, meu filho. Eu vou comprar um ovo. Quanto real um ovo aí, meu filho? Ela ia comprar ovo? Ai, se tu tiver podre, aí vai ser ruim. É. Muito ruim. Aqui trouxe os ovos. Os ovos tá aqui. Tá. Vou lá colocar na cozinha. Tá. Coloquei na cozinha. Aqui. Ó, que solzinho bom, né, minha filha? Sim, esse solzinho tá ótimo. Adorei. Gostosinho. Ai, acho que eu vou lá fora um pouquinho. Oi, povo. Oi, oi. Oi, oi. Vou deitar aqui. Ai, ai. Que bom. Ai. Que é isso? Não, não é possível. Não é cruzes, possível. Que é isso? Meu cruz, Deus. Ó, cruz credo. É um portal, gente. Hã? É um portal. Vamos lá. Ei,
Eu vou. Eu não, eu acho que eu vou ficar aqui mesmo. Isso parece bem perigoso. Você vem comigo? Você vem? Sim. Tá bom. Ah! Ai, minha cabeça. Ai, doeu minha asa. Cadê o pessoal? Sumiu todo mundo, meu. Olha, não tem ninguém aqui. Um pouquinho, ela. Ai, acho que é coisa da minha imaginação. Tenta voar. Ai. Oxe, que estranho. Por que você não consegue voar? Eu não sei. Ai. Que estranho. Eu consegui. Ai, amiga. Me leva junto, menina. Vamos parar aqui. Ai, que lugar estranho. Olha! Eu tô vendo uma coisa. Olha que um bichinho bonitinho. O portal. Vamos pular. Ah! Ah! Ui! Desculpa. Ei, meu chapéu. Vocês estão bem? Sim, olha isso aqui. Eu ganhei um brinde. Ai, que brinde bonitinho. E, gente, se vocês quiserem mais novelinha como essa, deixe seu like e se inscreva no canal. Um beijo e tchau! Tchau, pessoal! Beijo! Tchau.